Pessoal, muito obrigado. Agradeço a todos que estão acompanhando nosso canal. Por favor, quem não está inscrito, por favor, se inscreva. Gostou do material? Dá um like. Quer receber notificação? Se inscreva ali, acione o sininho para receber as notificações. Então eu vou chamar agora pontualmente, a gente tem essa preocupação, que é às 18 horas e 30 minutos, a Raquel e o Vicente. A palestra é Conciliação de Cartões Retroativa. Entenda como recuperamos mais de 3 milhões para os nossos clientes. Uma coisa muito comum, você aí que é comerciante, que trabalha com a maquininha, tenho certeza que esse vídeo que vocês vão assistir com os nossos amigos da Rave vai colaborar aí para vocês no negócio de vocês. Tá ok? Tá no ar? Tá ok? Então, muito obrigado, pessoal. Olá! Primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estarmos participando de mais uma edição da Expo Supermercados. Meu nome é Raquel, eu sou da Rave Consultoria, uma empresa gaúcha localizada na região metropolitana. Estamos no mercado há 5 anos, atuando em 8 estados, com mais de 2 mil clientes, de diversos segmentos de atividade. Entre eles, o principal são os supermercados, mercados, restaurantes, padarias e bares. Por quê? Devido à quantidade de cartões e tipos de bandeiras que são transacionados nesses estabelecimentos. Em nosso processo, analisamos os últimos 5 anos retroativos de suas vendas. Entre nossas análises estão diferenças de taxas, tarifas indevidas, serviços não contratados e até o mais grave, que é o reembolso não repassado para sua empresa. Isso leva a você o prejuízo financeiro. Em média, a recuperação ocorre desde mil e poucos reais de tarifas mínimas que são cobradas indevidamente, até R$ 500.000 de reais recuperados para um único só estabelecimento. Neste período de atuação, nós já recuperamos R$ 13 milhões de reais para nossos clientes com os depósitos realizados na conta bancária vinculada à sua empresa. Conheça mais a nossa empresa, fique ligado nas nossas redes sociais, no nosso canal do YouTube, no blog, na página da Rave, que estamos frequentemente trazendo conteúdos atuais e gratuitos para vocês. Agora eu vou deixar vocês com o Dr. Vicente para tirar as dúvidas mais recorrentes que nós temos e também entender as diferenças dos nossos processos para o que é encontrado hoje no mercado. Muito obrigado e uma boa palestra a todos. Oi, pessoal, meu nome é Vicente, eu sou responsável pelo jurídico da Rave. A gente vai explicar um pouquinho sobre a auditoria da Rave. A auditoria não atrapalha o andamento da empresa. Tá? O que é a auditoria? A gente pede, são quatro documentos. Tá? É um cadastro, uma outra folha que tu marca os cartões, uma procuração administrativa, né? E um contrato. O contrato serve para garantir que a Rave só cobra o percentual sobre o êxito, sobre o valor depositado na sua conta. Só depois que o valor foi depositado que o estabelecimento tem que pagar alguma coisa para a Rave. Depois o cliente tem que nos fornecer os extratos bancários. Pronto. Pode ser 2 anos, que é gratuito nos bancos, para não onerar a empresa. E se nós precisarmos mais, a gente pede 5 anos. Mas a princípio pode ser 2 anos. Tá? E isso tudo pode ser enviado aí de São Paulo, aqui para o Rio Grande do Sul, via documento digitalizado, escaneado. Tá? Os extratos podem ser por e-mail, o melhor é formatos são em PDF e TXT. Então fica muito fácil e não atrapalha o andamento da empresa. O máximo, uma questão ou outra, o pessoal da Rave vai entrar em contato para saber se fez uma negociação de taxas ou se antecipou algum valor junto a uma bandeira específica. Apenas isso. Não atrapalha, então, o andamento da empresa. E a auditoria, a consultoria é muito simples para a empresa. Né? O maior trabalho fica conosco. Nós baixamos arquivos de 60 meses. Né, de cada bandeira. Se vocês tiverem os portais, vocês têm que nos fornecer. Se não, nós fazemos os portais e depois fornecemos para vocês. Tá? A gente só pede que forneça os portais para a gente não trocar a senha e não ficar derrubando a senha aqui e aí.
Então é muito tranquilo a auditoria e não atrapalha o andamento da empresa, né? Fazer uma auditoria prejudica o estabelecimento? Não, não prejudica o estabelecimento, não tem problema nenhum. Aí, bem pelo contrário, ajuda a colocar as contas em dia, né? Como a Raquel falou, nós já recuperamos vários valores para as empresas, há quebra de caixa na empresa, então a auditoria só ajuda ao estabelecimento a trazer de volta os valores que ele acabou perdendo ou tendo que pagar indevidamente. Então, isso ajuda o financeiramento do estabelecimento. Hoje, isso é um mundo novo que a gente está falando aqui, os cartões vão se modificando desde 2010, depois de 2014, depois veio a guerra das maquininhas de 2018, 2019, veio a pandemia. Então, vem toda uma modificação que até hoje os financeiros não conseguiram acompanhar. Não é culpa dos departamentos financeiros, não, é a globalização, é a evolução mundial que vem ocorrendo, né? Hoje, recém. Está se discutindo as recuperações tributárias, né? E agora está se percebendo que além das recuperações tributárias tem as recuperações financeiras, recuperações da RAVE, né? Então está evoluindo, essa questão toda é uma evolução que os financeiros não têm lá na faculdade de administração, não tem na faculdade de direito, né? Então é tudo muito novo, a legislação não se discute hoje se aplica o Código de Defesa do Consumidor. Não, não se aplica. Se aplica o Código Civil, por entendimento da STJ. Mas isso a gente já está lutando também, demonstrando que hoje são antecipações são empréstimos, né? As bandeiras de cartões são como banco. Então, a gente acaba demonstrando que tem que aplicar o Código de Defesa do Consumidor. Ah, mas os tribunais ainda não entenderam isso, como eu disse, é uma matéria totalmente nova, é novo financeiro, é novo para a empresa, então é muito difícil se constatar, então é problemática a questão. Ah, se há punição das máquinas e bandeiras, até hoje não houve, em quase 2 mil clientes, ou mais de 2 mil clientes, não houve nenhuma punição, houve estabelecimentos que ficaram chateados, por cobranças indevidas ou não, e aí cancelaram com algumas bandeiras, outros procuraram demandas judiciais, mas não há punição contra os nossos clientes. Houve punição dos nossos clientes contra as máquinas. Teve na Zona Sul de Porto Alegre, lá cancelaram várias máquinas, então é punição dos clientes insatisfeitos pelas bandeiras terem feito as cobranças indevidas ou aplicação de taxas indevidas. Como são cobradas as divergências? As divergências que a RAVE localiza, a RAVE cobra de forma administrativa. Então a gente tenta fazer todo o esforço, fazer uma cobrança extrajudicial de forma administrativa com aquela procuração que vocês nos fornecem lá no início e as bandeiras depositam nas contas dos estabelecimentos. Esgotadas diversas tentativas, né? Há uma bandeira que não quer pagar, né? O que a gente está fazendo? A gente entra em contato com o cliente, pega uma nova procuração para demanda judicial e aí cobra na justiça dessa bandeira. Ah, tá vendo? Pode pesquisar, já está vendo várias demandas, aí cobra na justiça porque eles não querem pagar. Eles sabem das cobranças legais, tudo pagavam até agora há pouco. Depois de 2018, com essa guerra das maquininhas, resolveram suspender. Então, nós estamos ajuizando demandas, mas eles estão fazendo acordos nas demandas. Então, continua o mesmo percentual que estava lá estipulado no contrato da RAVE. A gente só pede uma procuração específica para ajuizar a demanda contra e as custas judiciais do fórum, que é por conta do cliente, do estabelecimento, né? O resto está dentro do percentual da RAVE, que é do contrato. Vamos lá, falar um pouquinho sobre a diferença entre conciliação retroativa e dos programas. Né? A RAVE tem um parceiro em São Paulo, que é a Evencard, é um programa. A Evencard faz a conciliação daqui para frente, mensal. Só que a Evencard é diferente de todos os outros programas. Por isso que a RAVE fechou parceria com eles. Ah, no momento da conciliação do extrato, o cliente que tem que puxar o extrato para o programa e conciliar com o auxílio do cliente ou do financeiro do cliente. O programa vai ter ali os botões e o cliente vai teclar. Tá? Então, essa consultoria é parceira da RAVE. Por que funciona dessa maneira? Tá? Os programas
A Rave teve várias tentativas de fechar parceria e não deu certo. Exatamente por causa da diferença da conciliação da Rave, que seria chamada conciliação manual, para a conciliação de programas. O programa é que nem uma tabela de Excel, tá? Com macros que lê lá o que se bota. Se você botar procurar rede, ele vai procurar tudo que tem rede no extrato. Se você botar procurar Cielo, ele vai procurar tudo que está de Cielo no extrato. Mas se você pegar um extrato da Caixa, do Banrisul, dependendo outros bancos que não, o valor não, pode ser extrato até do Santander ou do Itaú que aparece o nome, às vezes não aparece o nome, eles depositam como TED. Aí o programa não pega. Então, normalmente, os programas, eles pegam daqui para frente. Eles não pegam para trás. O que a Rave faz é a conciliação para trás. 5 anos e já chegamos a 17 anos. Mas isso aí depende da bandeira. Tá? A média normal é 5 e algumas bandeiras 10 anos. Então, o que a Rave faz? A Rave faz uma auditoria manual, ela que lê seus extratos, ela que faz a conciliação. Ah, não tem nada de assessoria do cliente. Já os programas, o programa tem que contratar a van, demora uns 3 meses para implementar, e ele faz daqui para frente e ele faz isso. É uma tabela macro que busca uma leitura, que faz uma pesquisa. Já o programa da Evencard também faz daqui para frente, mas o que ele faz? Ele não faz uma pesquisa automática. Por causa dessa falha que os bancos podem botar o depósito com qualquer nome, a Evencard faz que o cliente bote o extrato e ali vá baixando os valores. Então, na hora que ele concilia no extrato, o cliente que vai baixando os valores de determinada bandeira, vendo se há um valor parecido ou não, que tem taxas, tem máquina para descontar. Por isso que nunca deu certo com essa parceria com programas diferentes. O único que nós achamos até hoje no Brasil é da Evencard. Porque daí é um programa que não é automático, ele precisa do auxílio, e aí por isso ele está correto. Os outros, já pegamos várias divergências, fizemos parceria, localizei valores, não consegui explicar para os clientes como é que eu tinha localizado valores, existia um programa, mas também tem essa questão. Alguns andaram vendendo uma época que faziam para trás, eles não fazem para trás, o programa não faz para trás. Ah, então não cai nessa armadilha. É, a gente até escutou há poucos dias de parceiros dizendo que tinham medo. Se precisar também, nosso pessoal, quando vai fazer a contratação, ele manda uma relação de nossos clientes atendidos, tem empresas grandes, que vocês podem ligar para ver, né, quantos são. Então nós temos já esse rol de clientes atendidos para vocês ligarem e saber a opinião dos nossos clientes. Tá? Na última apresentação, eu falei que a Rave teria um novo serviço, estava sendo estudado. Então, você que fez antecipação nesse período, ou num período de... todo período, fez alguma antecipação junto às bandeiras, vamos dizer, nos últimos 5 anos, que a prescrição é 10 anos, vamos botar nos 5 anos, a gente hoje tem um novo serviço de revisão de taxas. É uma revisional das taxas de antecipação. Ah, quantas bandeiras estão cobrando 6, 20, 40, 60%? Já pegamos 60%. A nossa legislação permite revisar essas taxas. Né? Então, hoje a legislação diz que a taxa que tem que ser aplicada é a taxa média de mercado. Uma taxa média de mercado de um produto que é de antecipação, que é com garantia de recebíveis, ela vai de 2 a 2,16%. Tá? Nesse período, vamos botar de 2013 a 2020. Então, a Rave tem entrado com revisionais, tá, dessas taxas, pedindo que o juiz afaste taxas de 6, 8, 10% e que aplique taxas de 2 a 2,16%. Depende do período, é como eu disse, é calculado na hora qual é a taxa média. Mas até hoje a taxa média ficou entre 2 e 2,16%. Tá? Então, isso dá um ganho muito grande financeiro da empresa, que tem valores a receber, porque eles estão cobrando taxas abusivas. A nossa legislação diz que tem que fazer um cálculo e fazer a taxa média de mercado. Então, hoje nós estamos apresentando um novo serviço, que é o serviço da revisional das antecipações. A Rave está oferecendo serviço, também funciona da mesma maneira, é sobre o êxito,
está lá no serviço embutido, vai ser, se o cliente optar, que a gente vai ligar, como eu falei ali no início, né, vai ligar perguntando se você antecipou ou não, e você pode entrar, mas isso é judicial. Daí essa cobrança é judicial, nós mandamos para o judiciário, está nos valores, só tem as custas do processo, que são as custas do fórum, e está dentro dos valores aqueles que vai ser contratado junto à RAV. Então, se vocês tiverem ainda alguma dúvida, né, podem deixar lá na nossa página, lá no YouTube, ou nas páginas do Facebook ou do Instagram. Nós gostamos de responder, estamos sempre à disposição. Né? Nosso pessoal do comercial também está sempre à disposição, tem os números de WhatsApp ali nas páginas. Se você gostou da palestra, dá o likezinho lá. Tá? E uma boa palestra a todos. Estamos agradecendo novamente a parceria com a Expo Supermercado. Né? Já são, acho que desde 2016 nós participamos das feiras. Acho que não houve falha, inclusive, a gente sempre participou de todas. Então, agradecer ao Fabiano, né? E muito obrigado à audiência e ao tempo que vocês disponibilizaram para nos assistir. E agradecer também ao seu Clóvis Polese. Obrigado. Hoje a Ouro Verde é uma empresa Brookfield, um grupo global que investe e acredita no futuro. Com mais de 21 mil veículos, estamos prontos para lhe atender. Da locação à operação total das frotas e equipamentos. Negócios no mundo inteiro já têm adotado a locação como solução para redução de custos e aumento de produtividade. Leve também esse benefício para a sua empresa. Libere seu capital. Invista em seu negócio. Deixe que nós investimos em sua frota. A NBA não parece a mesma de antes. O jogo não é o mesmo sem torcida. Falta aquela energia. É outro esporte que a gente está vendo, cara. Outra coisa. Agora! Lá vai ele! Se livra da marcação e... Uma das grandes dificuldades do setor varejista é a aplicação correta do NCM, tanto nas notas de entrada quanto nas notas de saída. Veja só esse exemplo. Uma indústria fabrica um produto, podemos usar como exemplo o biscoito recheado. Então a indústria utiliza os insumos para fabricar o biscoito, a indústria pega crédito sobre todos esses insumos e ela vende para o distribuidor, sendo tributado na saída com base no ICMS. O distribuidor, então, compra e vai tomar direito ao crédito em cima desse imposto. E o produto chega até o varejo com o mesmo NCM, com todo o fluxo de NCM funcionando. Esse é um cenário correto em que toda a cadeia do NCM foi usada de forma certa. Agora nós vamos te explicar como funciona quando um NCM é informado errado. A indústria, então, está fabricando um biscoito recheado, mas na verdade ela vende com o NCM de um biscoito amanteigado. O distribuidor compra o produto com o NCM errado e não corrige essa nota. E essa nota, então, chega até o varejista com o NCM errado. E agora, o que o varejista deve fazer quando encontrar o produto com o NCM errado? Ele deve devolver a nota? Corrigir a nota? Cultiva a semente do amor, segue em frente, não se apavora. Se na vida encontrar sabor, vai saber esperar sua hora. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. A chuva só vem quando tem que molhar. Na vida é preciso aprender, se colhe o bem que plantar. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar. É nessa cabeça, mete o pé e vai a fé. Pode acreditar que o novo dia vai ganhar. Sua hora vai chegar. Mete
o pé e vai na fé que o futuro melhora. A Nestlé bota fé no Brasil há 100 anos, entrando todo dia na casa dos brasileiros e ajudando a construir o amanhã que a gente sonha. Nestlé 100 anos, alimentando um futuro melhor. Sua hora vai chegar. Sabe qual é a primeira resposta que a grande maioria das pessoas dá quando se trata em adquirir qualquer uma das soluções visuais digitais para os seus negócios? Ah, mas isso não é para mim. É muito caro, não tenho verba, sou pequeno. Eu já te respondo que não e que você ainda pode economizar. Vejamos o exemplo de um cliente que há pouco tempo atrás utilizava banner em sua fachada. Esse cliente gastava R$1.000 mais ou menos por mês. Define informação, produz a arte, aprova, manda para a gráfica, imprime, retira, instala, isso sucessivamente. Um investimento em marketing sem nenhuma agilidade ou eficiência. Propusemos instalar na mesma fachada um painel de LED. E dessa forma, nesse painel digital, ele passou a anunciar promoções e informações, trazendo um grande destaque visual para sua loja, principalmente à noite. Os resultados foram incríveis e conseguimos adequar uma negociação similar. Entregamos ao nosso cliente uma solução 360 graus. Projeto, solução, instalação, criação, produção de conteúdo, gerenciamento, manutenção e garantia. Ou seja, soluções visuais digitais são muito mais acessíveis do que você imagina. Conheça a CriaLED.